Fala turma, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao Shalom Centro Automotivo. Meu nome é Maicon. Galera, é o seguinte, você que tem uma HR, que tem barulho na suspensão, que está parecendo uma escola de samba, já fez de tudo na suspensão, não resolve, não acha o defeito, o mecânico também não acha. Bom, sem mais enrolação, o vídeo é curto, longo e explicativo para vocês. Esse carro tem uma bucha que segura a carroceria entre a gabine, tá? A gabine dela e o chassi, tá? E ele vai soltando o parafuso, então conforme você vai andando, você sente o barulho no seu pé, aqui embaixo, né? Ele vai andando, a gabine fica assim, você nem percebe, tá? Eu vou mostrar pra vocês, vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Bom, galera, vamos deitar embaixo aqui. Não precisa nem deitar muito embaixo, olha. Eu tive que... Eu joguei o farol de milho um pouco pro lado, porque eu vou mexer aqui, tá vendo, ó? Ver se vocês veem ali. É ali pra cima, ó. Tá vendo aquele parafuso? Então ele tá solto, ó. Vou colocar a câmera aqui, tentar encaixar a câmera que até que é pequena. Olha aqui, ó. Vou mexer com o parafuso embaixo, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Soltinho. Eu vou apertar ele na pneumática. Eu mostro pra vocês. E embaixo dela, olha aqui, ó. É essa bucha aqui, tá vendo? Ó como ele tá solto, tá? Ó. Nossa, Mike, tá estourado. Não. Ele tá solto, galera. Ele tá frouxo, tá? Tem que apertar ele, beleza? Porque se você for trocar isso aqui, ó, essa bucha aqui, principalmente a que vai aqui em cima, nossa, galera, dá um trabalho que, pelo amor de Deus. Mas aqui eu já fiz diagnóstico, é apenas apertar, beleza? E o barulho vai parar. Imagina o barulho, ó. Imagine, é esse aqui o barulho, beleza? A suspensão tá tudo nova, tudo certinho. É isso aí. Eu vou apertar aqui na pneumática e já mostro pra você que ele vai estar firme. Bom, galerinha, tá aí, ó. Tá apertado, tá? Bacana, já chamei ela na pneumática aqui, ó. Ó, ficou show agora, hein? É isso aí. Vou dar uma voltinha nela e já mostro pra vocês, já falo pra vocês. É isso aí, turma. Ficou boa, parou o problema. Parou de ficar batendo, já andei nela. Ficou bacana, beleza? Então se tá com problema na suspensão, dá uma olhada naquela bucha lá que vale a pena, beleza? Não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like, seu comentário e compartilha, beleza? Valeu!